E aí, pessoal, beleza? Franz Rezende mais uma vez. Iniciamos aqui, pessoal, as gravações das nossas novas videoaulas. Acabei de dar um pause aqui na videoaula para gravar esse vídeo diretamente para o YouTube, beleza, pessoal? Aqui nós já estamos com o piso esquadrejado, tá? Esquadrejado por essa parede aqui, seguindo o fiado à mestra aqui, ó, na linha. Já iniciamos o assentamento lá na porta, já uma, duas, três, a quarta peça que nós vamos sentar agora. E aqui, pessoal, eu vou dar uma palhinha para vocês da técnica que eu estou ensinando no meu curso osolegista.com.br, o assentamento desse piso, que é um 60 por 60 da Porto Belo. 60 por 60 da Porto Belo. Nós estamos fazendo uso da argamassa para uso interno de porcelanato da quartzolite. E aqui, pessoal, a gente está fazendo um sistema de assentamento aqui que não é nem a dupla colagem, nem a colagem simples. É a colagem simples com queima de 15 milímetros com arraste. Essa é a técnica que eu estou ensinando no curso para o assentamento desse piso aqui. Vou dar uma palhinha para vocês agora, beleza? O chão aqui não está dos melhores, está o chão bem ondulado. Então a gente está usando uma desempenadeira galo, mas com dente um pouco maior, dente de 17, para fazer essa colagem. Pessoal, é bom para arrastar. Lá não pesa tanto na hora de arrastar. Que é bom lá sempre ficar bem macia. E claro, não podia deixar de falar. Isso aqui, pessoal, ajuda pra caramba, hein? Isso aqui ajuda pra caramba. Seta do piso, pessoal, tá sempre virada para lá. Então eu marco ela aqui, que na hora que eu passo a argamassa, eu perco a referência dele. Aí você pega um pouco da argamassa, pessoal, põe na peça. Com a parte lisa da desempenadeira, você vai espalhar aqui e arrastar. Agora só põe no lugar. Põe ela afastada, pessoal. Na hora que você for pôr essa peça, você põe ela afastada um pouco para você arrastar ela. Certo? Como o contrapiso não tá legal, esse canto precisa um pouquinho mais de massa. Estamos usando só a técnica do tato, pessoal. Piso 60 por 60 Porto Belo. Aí você vai ajustando no arraste e na marreta até ele igualar. Até ele ficar niveladinho.
fotinho, juntinha de 1,5, que é o especificado na caixa da Porto Belo. E para arrematar, confere aqui, ó, o alinhamento. Confere a linha, vê se ele tá fugindo, se ele tá certinho. Porque a afiada mestra, pessoal, é a principal. Então ela tem que ficar rigorosamente na linha. A afiada mestra é a principal, ela tem que ficar rigorosamente na linha para não dar nenhum BO. Bom, o que que tem de diferencial nessa técnica que eu mostrei para vocês? A dupla colagem passa a argamassa no chão e na peça com a mesma desempenadeira, 8816. Essa desempenadeira que eu estou usando é uma desempenadeira de 17, porque o chão aqui está bem ondulado. Então eu tive que aumentar um pouco a milimetragem dela. Como ela já dá a altura, a espessura que eu preciso, de acordo com a norma, que seria 16 milímetros, por que que eu passo a camada de queima atrás da peça? Porque quando você tem argamassa na peça, no chão, e você arrasta, os cordões eles se desmancham, formando uma pasta por baixo, ou seja, o ar é expulso debaixo da peça e a peça cria um vácuo e ela fica completamente colada. Dessa forma você economiza tempo, porque a dupla colagem é mais devagar, você economiza um pouco de tempo, mas também aumenta, você aumenta a aderência da argamassa no piso, se você só passasse no chão e colocasse. Com a argamassa nas costas dela, ela cria um vácuo, ela expulsa o ar para fora e ela cria um vácuo, ajudando na melhor colagem da peça. Essa técnica eu já estou testando ela em 3 obras. Resolvi gravar videoaulas direto dessa obra aqui para vocês. Na videoaula, pessoal, eu mostro o passo a passo completo dessa técnica aqui. Aqui foi só uma amostra. E a gente está fazendo sem uso de nivelador, porque é uma peça de pequeno formato, 60x60. Uma peça boa de assentar, só não dá para fazer tranquilo, legal. Mas nós também vamos ter aulas do curso com esse piso aqui, em um dos quartos aqui de dentro vai ser com nivelador, mostrando todos os segredos, todos os macetes para usar o nivelador. Também a gente vai ter aulas aqui, beleza, pessoal? Se você ainda não é inscrito no nosso curso, não perca tempo, novas aulas estão sendo adicionadas, estou gravando novas aulas aqui, vão ser adicionadas no curso. Você não pode perder as aulas antigas e as novas aulas também. Aproveita, pessoal, o preço promocional que ainda está em vigor, porque a partir do momento que as novas videoaulas forem ao ar, o preço vai subir um pouquinho. Então aproveita, corre lá, faz parte do nosso curso. Aqui na descrição do vídeo tem o link do curso e tem meu WhatsApp para vocês tirar suas dúvidas também. Beleza, galera? Mais uma vez, curta, compartilhe esse vídeo, deixe seus comentários, novos comentários para uma nova matéria. Valeu, galera, um abraço, fui!